Glória a Deus, bom dia com Deus para você, que Deus abençoe a tua vida, a tua casa e a tua família. Eu quero, em nome de Jesus, te entregar uma palavra nesse instante e quero orar com você e por você. Todos nós conhecemos a história do profeta Elias, este homem que orava e ao mesmo tempo Deus respondia. A Bíblia diz que Elias era um homem como eu e você, sujeito às mesmas paixões, mas ele orando pediu que não chovesse e não houve chuva sobre a terra. Voltou a orar e houve chuva sobre a terra e Deus mandou chuva. É interessante notar por que Deus respondia Elias com tanta precisão. E aqui eu quero te entregar uma palavra que Deus ministrou muito no meu coração. Se você quer a resposta do Deus de Elias, seja então um Elias para Deus. A verdade é que nós queremos que as nossas orações sejam respondidas urgentemente. Queremos orar e ver Deus responder de uma precisão incrível. Porém, nós não estamos nos atentando para o princípio da oração. Quando Elias ora, ele entende a necessidade de, antes de qualquer palavra, restaurar o altar. Tão importante quanto a oração que você vai fazer a Deus é o altar que você apresenta ao Senhor. Por isso, é importante viver um altar restaurado, apresentar a Deus um altar, porque a tua oração chega no trono de Deus, mas a resposta de Deus chega no altar da oração. Receba esta palavra no teu coração e levante um altar para Deus, um altar restaurado e um altar limpo. Assim você terá resposta de Deus para a tua vida. Deus abençoe a tua vida. Se você ainda não me conhece, eu sou o pastor Cristiano Leal e este é o canal Palavra Online, um canal de Deus para a tua vida. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, já se inscreve agora mesmo e ativa o sininho, pois todos os dias eu tenho algo de Deus para a tua vida. Abaixo desse vídeo tem um botão inscreva-se. Clique aí e seja inscrito aqui no canal. Clique no sininho para que você receba as notificações. Clique no joinha, deixe aqui embaixo o teu pedido de oração, teu comentário, fale para mim de onde você está me assistindo e escreva a nossa palavra do dia, altar de oração. Escreva isso, verbalize isso para que fique dentro do teu coração. Feche os teus olhos, é momento de orar. Pai querido, Deus de todo poder, Deus de toda glória, eu quero orar nesse instante porque a tua palavra foi uma profunda revelação para a vida desta mulher, uma profunda revelação para a vida deste homem. Ó Deus, o Senhor é poderoso, Pai. Pessoas aqui que precisam de resposta, pessoas aqui que precisam de uma restauração. Meu Deus, eu vejo pessoas sendo tocadas. A tua palavra diz através da minha boca agora, Senhor, para a vida desta mulher, para a vida deste homem, em nome de Jesus, restaura o altar, em nome de Jesus, levanta o altar de oração. Meu Deus, manifesta a tua glória e o teu poder sobre a vida desta pessoa, opera de uma forma sobrenatural, de uma forma grandiosa. Meu Deus, hoje é dia de levantar o altar da oração, para que então tenha resposta do Senhor. Eu intercedo e clamo pela vida desta mulher, pela vida deste homem, desta casa, deste jovem, desta jovem, desta família, e que a bênção do Senhor venha sobre esta pessoa, no nome de Jesus. Amém e amém. Olha, me dá um minuto da tua atenção, que Deus abençoe poderosamente a tua vida, compartilhe essa oração, abençoe outras pessoas, seja você um patrocinador do projeto Amor ao Próximo, que leva alimentos a moradores de rua e pessoas que ficam nos hospitais como acompanhantes. Eu estou deixando o Pix na tela, você pode ser um patrocinador com qualquer valor, Pix não é meu, é da igreja, e você pode apoiar esse projeto. Amanhã estaremos juntos novamente, vou ficando por aqui, Deus te abençoe, um forte abraço e até a próxima.